No dia de hoje, Santos participou do Dia Mundial de Limpeza de Rios e Praias, onde nós conseguimos, depois de um ano e meio de pandemia, todo mundo recluso, fazer o primeiro evento aberto com o público. São cerca de 250 pessoas que estão fazendo limpeza na faixa da areia e no costão rochoso. A participação de todo mundo aqui, separando lixo, micro lixo, fazendo a pesagem e a classificação. É importantíssimo a consciência de que a gente tem que reduzir o lixo do planeta. Que nós estamos acabando com tudo que é animal, inclusive a raia-manta está ameaçada à extinção já. A gente tem que reverter esse quadro. E a nossa esperança é exatamente essa, de que as pessoas revertam, porque a gente já está chegando perto do fim. É muito bom ver realmente as pessoas engajadas, entendendo que o que elas produzem gera lixo. Então é da nossa parte também fazer alguma coisa. Poucas horas a gente conseguiu retirar uma grande porção de lixo. Você pode ver aqui que tem bastante lixos aqui. Então é bem importante pra gente ajudar a cuidar da nossa praia, né? A participação da Ana Marcela no dia de hoje foi fundamental para a conscientização da necessidade da limpeza desses corpos hídricos. Nós precisamos tirar essa poluição de dentro deles. Um momento que realmente eu me diverti e, ao mesmo tempo, consciente do que a gente precisa mostrar aqui hoje. Hoje é o Dia Mundial das Raias Mantas, hoje é o Dia Mundial da Limpeza de Praias, Rios, Oceanos, tudo. E acho que não tinha nada mais justo do que a gente poder conseguir estar aqui hoje e fazer essa ação.